Liga Strikers Investimentos. Para saber mais, link na descrição deste vídeo. E aí, como é que vocês estão? Galera, mais um vídeo Pack Opening. Vamos em busca aí dos Legends Iconic Moments do Liverpool. Propriamente dizendo, vamos em busca do Gerrard, né? Que eu já tenho o Owen e já tenho aí o Xabi Alonso. Mais uma vez, muito obrigado aí pro pessoal que sempre fortalece na live. Pessoal deixando superchat, mandando gift card pra gente. Mandando tanto no e-mail quanto no WhatsApp. Pessoal mandando doação pro canal via PicPay. Pessoal fortalece demais, mano. Mais uma vez, não estou recomendando vocês fazerem pack up por moedas. Lembrando sempre que eu tô fazendo aqui o conteúdo pra gente gerar views, aumentar os inscritos do canal. E eu estou sendo, entre aspas, patrocinado pra fazer esses packs, né? Eu já tô com muitos Iconic Moments, o time não está precisando mais. Esse vídeo é só pra gerar conteúdo mesmo. Falando nisso, quem puder deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. Tô fazendo live lá no PlayStation 5. Geralmente eu faço live de segunda a sexta. Aí nesse final de ano, feriado e tal, eu não tô fazendo tantas assim. Mas na hora que começar janeiro, provavelmente eu já vou voltar aí com força máxima. Lives aí na parte da noite, lá no PlayStation 5. Geralmente jogando o eFootball PES 2021. Mas eu tô com vários jogos lá na outra plataforma também pra gente trazer conteúdo. Galera, mais uma vez, quem puder deixar o like, se inscrever no canal. Simbora pros packs. Aqui, galera, nosso time Legend barra Iconic Moment. Tá um time muito forte, tá excelente, não precisa mais de jogadores. Lembrando, né, falando mais uma vez, a gente vai gerar conteúdo aqui com packs. E aqui os jogadores que a gente ainda tem, né? Aqui o Cruyff, o Clivert, o Rivaldo. A gente tá com muitos jogadores aqui no banco. Ali o Xabi Alonso, que eu falei com vocês, né? Que a gente já tinha. Aí sim, bora lá pros packs. Deixa aí nos comentários, galera, qual Legend vocês tiraram, se conseguiram tirar, né? Quantas moedas que gastaram. Se valeu a pena ou não, como é que tá a gameplay aí. Eu tô curtindo, mano. Tô curtindo jogar online nesse PES. No geral, né? No geral eu tô curtindo. Porém, quem acompanha as lives aí sabe, mano, que às vezes o time tá rendendo bem, 3, 4 partidas, chega na quinta seguida, você não consegue acertar um passo. Aí isso aí realmente me estressa muito, mas no geral, tô gerando bastante conteúdo, o canal tá crescendo pra caramba, agradeço aí a Konami pelo jogo. Tô curtindo, né, mas tô, de vez em quando, tô me estressando muito. Esse é o problema aí de jogar competitivo online, né. Zagueirão Alonso, zagueirão aí do Galo, paraguaio, é o Júnior, né, Júnior Alonso. Já vamos bloquear ele aqui. Excelente zagueiro aí pro nosso time do Brasileirão. Logo, logo eu vou evoluir ele. Vai até o nível 34. Ah, galera, outra coisa aqui que eu esqueci. Antes de fazer packs nessas caixas assim, é sempre bom deixar um time mais fraco, né? Eu mostrei o time dos Iconics aqui pra vocês e esqueci de trocar. Eu montei um time 3 estrelas aqui só pra deixar mesmo pro pack. Aqui tá 3 estrelas, só tem o Lewandowski de overall alto, os outros jogadores de overall bem mais baixo. E eu descadastrei, mano, descadastrei o MLG. O pessoal falou comigo, ah, Ramon, como o Gerrard é MLG, descadastra o MLG do time antes de tentar os packs, pra ver se dá alguma sorte. Aí, o pessoal pediu, né? Missão dada, missão cumprida, já descadastramos lá. Vamos ver se a gente dá uma sorte aqui nos packs. No primeiro já não demos tanta sorte assim. Simbora aqui pro segundo, vamos fazer nossa mandinga aqui no Gerrard. Eu abro aqui as habilidades dele 3 vezes. Volto e já abro o pack bem rápido. Vamos ver se realmente vai funcionar. De vez em, é coincidência, né, mano? Mas de vez em quando é na lata. Jogador livre. Destro, bola ouro. Piatek, mano. Já tirei o Piatek nessa caixa. Bom jogador, depois eu vou tentar evoluir ele, trazer gameplay, vai ter o nível 35, jogava aí no Milan. Agora tá de jogador livre, eu sinceramente não sei em que time que ele tá. Eu lembro dele jogando pelo Milan, né? Centroavante aí polonês, match goal demais. Galera, a gente sempre comenta sobre séries nas lives, nos vídeos de Pack Open eu gosto de comentar também. Deixa aí nos comentários quais séries vocês estão assistindo, quais séries vocês já terminaram, me recomendem algumas aí. Eu sempre gosto de ver esses comentários pra gente buscar novas séries aí pra assistir. O Elved, zagueirão e bola ouro, 24 anos, 1,88m, atacante surpresa. O pessoal fala comigo que o Elved é um zagueiro bugado. Acho que eu já tenho 2 dele, mano. Esse aqui é o terceiro. Aí qualquer coisa a gente pode evoluir ele. E depois transformar 2, né? Em preparador de XP. Pra tentar evoluir ele com ele mesmo. Pra tentar dar aquela famosa bugada. E como eu já tenho 3, né? Pode ser que a gente troque ele em algum bola ouro pra fortalecer o time do Brasileirão. Trocar tipo no Gabigol, por exemplo. Vamos ver aí como é que a gente vai proceder com esse caso. Jogador da Premier League, Destro, bola preta. Pelo menos um Black Ball aqui no pack. Camisa 14 do Liverpool. É o Henderson. Eu já tenho ele de destaque, bom jogador. 30 anos, 1,82m, meia versátil. Bom que a gente vai poder evoluir o nosso destaque, né? Mas é foda, mano. Você tirar a bola preta,
e não ser icônico, né? Mas tem vários jogadores de bola preta do Liverpool nessa caixa, inclusive os Legends, né? Aí temos que torcer aí pra aparecer, brilhar aí a telinha rosa. Jogador da Liga Francesa. Galera, quem puder deixar o like, se inscrever no canal, me ajudar a compartilhar, agradeço demais, mano. Feliz ano novo aí pra vocês, boas festas. Que 2021 seja muito produtivo aí. E que essa pandemia, né, esse clima ruim mundial, passe o mais rápido possível pra a gente voltar, entre aspas, à normalidade, né? A gente conseguir trabalhar aí bastante, produzir bastante, pra gente continuar crescendo. No canal aqui, né, como eu consigo fazer o conteúdo em casa, a gente aumentou aí a produção. Mas tem alguns tipos de serviço que fica complicado, né, mano, sem o pessoal sair bastante. Aí o Keita, MLG Bola Ouro, MLG bugado, gosto da gameplay dele. Aí fortalece nosso time Bola Ouro lá. Vai até o nível 34. Na atualização semanal tirei alguns Black Ball nessa caixa. Hoje a gente já pegou o Henderson. Mas tá osso, mano, tá osso. Jogador da Liga Russa. Desce, bola prata, é o Kuziaev, meio de ligação. Estamos tirando alguns meios de ligação, né, mano? A tática de descadastrar o meio de ligação aparentemente tá funcionando. O problema é ter a sorte pra tirar a Iconic, né? Liga Outros Europa. Desce, bola prata é sacanagem, mano. O Fortones, Fortones grego. Vai até o nível 33. Mais um pratinho aí pra alegrar a Konami. E deixar a gente fulo da vida. Simbora pra mais um. Bora lá, Konami. Cadê sua alegria, seu espírito natalino, seu espírito de fim de ano? Vamos presentear aí os jogadores. Mais um jogador da Premier. Desce, bola prata do Liverpool. É o Origi, centroavante Origi, bugado pra caramba. 25 anos, mais 85, artilheiro, bola prata aí. Recomendo demais pra quem gosta de jogar com times 3, 4 estrelas. Vale a pena aí evoluir o Origi. Vai ter o nível 36. 86 de velocidade, 87 de aceleração. Finalização, 78. Forma física, 5. Boas habilidades ali de jogador. Controle de domínio, chute de primeira, super substituto, né? Também tem um super substituto pra quem curte aí colocar centroavantes bugados no segundo tempo. O Origi no máximo, mano, eu creio que dá pra encaixar ele no time principal sem problema nenhum. Colocar ele no segundo tempo. Mas ele, se evoluir ele um pouco e utiliza ele em times 3, 4 estrelas, rende bastante. Eu praticamente não faço isso, né? Não tenho tempo, não tô com tempo pra fazer. Mas eu acho interessante jogar aí com times mais fracos, pra você ver realmente a gameplay da galera. Minamino, mais um jogador aí do Liverpool. Pena que é Silver Ball, né? Pratinha. Vamos embora, mano. Eu acho que eu tava com 2.200 moedas, né? Então a gente já fez 10 packs. E nada de Iconic. Jogador da Liga Portuguesa, Liga Nós. 10, bola prata. É o Coates, Coates. Não tenho certeza da pronúncia do nome dele. Zagueirão aí, prata. O nome tá de zoas, mano. Tentar a nossa mandinga aqui no Gerrard mais uma vez, não custa nada. Essa demorou, mano, demorou a aparecer a telinha. Eu até achei que ia brilhar diferente. Jogador aí da Liga Argentina. Desce, mais um pratinho aí pro time. É o Comar, zagueirão Comar. Comar que pode, Konami. Vamos mandar Iconic. Galera, quem puder deixar o like, se inscrever no canal, agradeço demais, mano. Me ajudar a compartilhar aí no Facebook, no Instagram, no WhatsApp, nos grupos aí que o pessoal curte o PES. Manda pro amigo aí que curte o PES e ainda não conhece o canal. Já pede ele pra se inscrever que o canal tá crescendo pra caramba, mano. E isso aí é muito graças a vocês. Muito obrigado mesmo. Mais um pratinha. Goleirão aí, Anestol. Goleiro alemão. A Alemanha gera goleiros demais, mano. Ter Stegen, Neuer. Antigamente tinha o Oliver Kahn, né? Que é legend aqui no PES. A Alemanha sempre produzindo aí bons goleiros.
jogador da Liga Francesa. PS, bola prata. É o Soumaré, volante aí do Lille. O Lille tem excelentes jogadores, mano. Tem esse Soumaré, tem o J. David, que é um bola prata bugado. Tem o Renato Sanches também, que é um bola ouro que joga muito. O Renato Sanches, né, o Predador, jogador lá de Portugal. Tá no Lille agora, bola ouro. Eu tenho ele no elenco. Depois eu vou trazer um vídeo evoluindo ele e mostrando a combinação pra galera também. Jogador do Campeonato Brasileiro, jogador do Brasileirão. 10 bola prata, jogador aí do Flamengo. É o Pedro, centroavante Pedro. Eu já tenho ele, inclusive tá no banco aí do time que a gente colocou pra fazer os packs. O meu tá no overall 85. Aí eu vou tentar aproveitar o triplo de XP, né, pra evoluir esse aqui um pouquinho. Aí a gente evolui esse aqui um pouquinho, depois transforma o preparador de XP pra evoluir o nosso Pedro Queixada oficial, que tá no... já tava um pouquinho evoluído, né, tá no overall 85. Já utilizei ele em lives, quando ele tava avaliação B, avaliação A. Já fiz tipo uns 2, 3 gols com ele em live, mano, usando no time principal. A finalização dele é muito boa. Mais um jogador aí da Liga Francesa, 10, bola ouro. É o Niang, centroavante aí, Niang. Estamos aí com 600 moedinhas, o pack já começa a ficar dramático. O Conan tá de brincadeira comigo. Aleluia, mano, telinha Iconic. Mais um Legend Iconic Moment pro elenco. Vamos ver se a gente dá sorte. Jogador destro, bola preta. Quem vai ser esse, mano? É o Xabi Alonso, mano. Pelo amor de Deus. A Konami tá de brincadeira, mano. Ai, ai, ai. Pelo menos tiramos o Iconic Moment, mano. Mas, tipo assim, igual eu falei, a gente tinha que ter sorte de tirar o Iconic Moment e tinha que ter sorte de tirar o Gerrard, porque eu já tenho o Xabi Alonso, né, e já tenho o Owen. Não vou reclamar porque veio. 23 anos, 1,83, orquestrador. Valeu aí, Konami, pelo Iconic. Mas você errou, mano. Tinha que mandar o Gerrard. Estamos ali com 500 moedinhas, galera. Vamos continuar o pack aqui. Mas depois que tira um Iconic assim, geralmente é difícil tirar outro na sequência. Nosso Xabi Alonso está no overall 92, mais ou menos. Eu vou evoluir esse aqui um pouquinho. Aí vou, provavelmente vou utilizar pra evoluir o nosso principal, né? Não uso ele tanto assim, mas a gameplay dele não é ruim, não. Eu achei que... eu já testei uma vez ou outra. Eu achei que a gameplay dele seria pior. Nossa, mano. Fiquei feliz demais na hora que eu vi a tela em Iconic. Pena que não foi eu e o Gerrard. Liga outros Europa, desce, bola ouro. Goleirão Radek. Tá, o Radek vai ter nível 27, bom goleiro. Eu tenho ele de destaque, se não me engano. Galera, deixa aí nos comentários quantas moedas vocês gastaram. Se conseguiram tirar o Owen, se conseguiram tirar o Xabi Alonso, se conseguiram tirar o Gerrard. Ou se pegaram 2, né? Ou 3. Quantas moedas vocês gastaram, se valeu a pena, como é que tá a gameplay aí pra vocês. Se vocês estão se divertindo, se estão passando mais raiva e tal. Igual eu falo, galera, eu tô me estressando bastante no online, mas no geral, eu tô me divertindo com o jogo, né? Tô gastando algumas horas da minha vida aí com o jogo. Geralmente, tô fazendo as lives, né, pra gente, que eu gosto muito da interação. O jogo fica meio que em segundo plano, né? Eu costumo interagir bastante com o chat, gosto muito da interação com o chat. O jogo fica em segundo plano, mas tem dia que a gente se diverte bastante. O problema é a manipulação, ou então partida pesada, que acaba estressando a gente bastante, mas no geral, tô curtindo. Infelizmente, já não tem tantas coisas pra fazer assim dentro do MyClub. Tiramos aí o Pedro mais uma vez. Infelizmente não tem tantas coisas assim pra fazer dentro do MyClub, né? A Konami não manda tantas novidades assim. E a gente tá indo pra janeiro ainda, mano. Aí tipo assim, ainda faltam muitos meses desse PES. E... ainda faltam muitos meses desse PES e tipo assim... eu, por exemplo, não peguei o selo campeão ainda. Aí pode ser que eu fique nessa e eu falo assim, ah, vamos tentar então. Mas depois que eu pegar... vamos supor que eu consiga, né? Depois que eu pegar o selo campeão. O time já tá formado, já montei vários times e tal. E aí, vou fazer o quê, né? Ficar, tipo, jogando todo dia só pra aumentar a pontuação. Pra mim, sinceramente, não faz muito sentido, mano. Um modo que poderia ter tantas coisas, né? Às vezes fica... fica liso demais, né? Fica fraco demais, fica vazio. Você entra, monta o time e tal, e é isso aí. Não tem competição aberta todo dia naqueles antigos Opens, que era bem interessante. É complicado. Vamos torcer aí pro 2022 vier, pra ele vir, né? Cheio aí de novidades. Galera, simbora pro último pack. O pessoal falando comigo pra vir aqui na hora de apertar o sim e esperar. Esperar alguns segundos pra depois apertar pra ver se muda alguma coisa. A mandinga, né? Deixa aí nos comentários suas mandingas, se tá funcionando ou não. Geralmente eu dou sorte, mano, de tirar pelo menos um Iconic Moment nesses vídeos que eu faço aqui.
Pena que hoje não veio o Jared no ícone que a gente tirou, né? Último pack aqui, nada de telinha rosa. Jogador livre, bola prata aí pra finalizar. O Lazaro, mano, acho que eu já tirei ele umas 10 vezes nesse pass. Nessa caixa aqui, eu não sei se eu tirei ele 2 ou 3 vezes. Galera, vou ficando por aqui. Demos sorte aí de tirar o Iconic Moment. Infelizmente, não foi o Jared. Pode ser que no decorrer da semana eu traga mais vídeos aí, a gente fazendo os packs em busca aí do Steve Jared. Muito obrigado por tudo. Quem puder deixar o like, se inscrever no canal, me ajudar a compartilhar esse vídeo. Confira aí as playlists, confira a comunidade do canal também. Tô tentando postar coisas legais lá. Muito obrigado por tudo, abraço, até a próxima. Falou! Liga Strikers de Investimentos. Para saber mais, link na descrição deste vídeo.